No tag de volta, hein, galera, mais um vídeo aqui no canal. E galera, um vídeo com uma notícia um pouco triste aí, para todos os amantes do futebol. Foi oficializado aí o encerramento do campeonato francês. Isso mesmo, o Edouard Philippe, o primeiro-ministro da França, ele confirmou nessa terça-feira, do dia 28, as informações da imprensa local e anunciou que as três divisões do campeonato francês de 2019-2020 serão encerradas. Isso mesmo, por conta da pandemia aí do novo coronavírus. E segundo o mandato, o mandatário no caso, né, todos os eventos esportivos do país estarão suspensos até setembro de 2020. Então, com isso, acabou aí sendo encerrado o campeonato francês, porque não tem como eles estarem realizando o torneio no final da temporada. No caso, setembro lá já vai começar, seria começando a 2020-2021, né? Então vai ser encerrada a temporada 2019-2020. A Liga de Futebol Profissional, a LFP, na sigla em francês, irá se reunir com os clubes no próximo mês para definir se existirá campeão e times rebaixados, além de decidir também os classificados para as competições europeias. Restando 10 rodadas para o fim da Ligue 1, a paralisação foi determinada com o Paris Saint-Germain na liderança com 68 pontos, 12 pontos a mais que o Olympique de Marseille e segundo colocado da competição. E o Rennes, com 50 pontos, era o terceiro colocado e completava a zona de classificação para a UEFA Champions League. Já o Nimes, Amiens e Toulouse, os últimos três colocados, estavam dentro da zona de rebaixamento e também aguardam a decisão da federação. Em isolamento social, a França é um dos países mais atingidos pela crise da Covid-19. Ao todo, mais de 166 mil casos e 23 mil óbitos foram confirmados. Então, muito provavelmente, galera, não teremos aí a Liga Francesa neste ano de 2020. Pode ser que teremos aí no 2020-2021, mas também não é nada confirmado, porque a gente não sabe até quando vai toda esta pandemia. Mas então o vídeo foi esse hoje com essa notícia. Não se esqueçam de verem os vídeos anteriores. Tem o vídeo aí da entrevista completa do Ronaldinho Gaúcho, que saiu da prisão. Vai estar aí no final do vídeo aí no card também. No card não, na tela final aí pra vocês. Beleza? Deixa o like pra ajudar o canal. Se inscreve aqui pra não perder nenhum vídeo. Um forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Falou, fui!